Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal. Obrigado pela energia que me mandam. Muito obrigado pelas visualizações. Ainda são pouquinhas, eu sei, mas se Deus quiser, no futuro serão mais e maiores e os vídeos serão cada vez mais profissionais. Mas neste momento o que interessa é que eu tenho uma mensagem que quero partilhar com vocês e que nos vai conectar. Já ouviram falar de criptomoedas? Este é o assunto do vídeo de logo à noite. Criptomoedas. Atenção, criptomoedas. Fixem bem, este tema está ligado a inovação e crescimento pessoal. Hoje é fim de semana, good vibe, everything is good, yeah, just chilling. Just chilling. Criptomoedas, pessoal, passei só para vos dizer que o tema do vídeo de logo à noite é criptomoedas. No vídeo, às 20 horas, por favor, não percam, ajudem-me a crescer e juntos conectamos e somos mais fortes. E já sabes, está tudo em ti.